Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Para você que chegou agora, a partida já começou. Messi! Grande defesa do goleiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha a batida! Olha lá! Gol! Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Bela jogada do Mbappé. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! E o time retoma a posse de bola rapidinho. Lukaku. Então, será que ele fica? Será que ele vai embora? Essa é a pergunta que todo mundo está fazendo sobre o treinador. Bom, o contrato está acabando, é natural a especulação, mas é fundamental manter o foco e o fogo para não se perder por questões extra-campo. Carlos fez o lançamento para frente. Lançamento por entre a defesa. Olha aí, uma grande chance agora. Vem a batida! Gol! Opa! Que beleza! Gol atrás do outro. Donnarumma bateu roupa nessa. Que beleza! O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com o gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? O, entre aspas, segredo do time é o bem conhecido. É a posse de bola, mas é a posse de bola produtiva. Essa bola não queima no pé de ninguém, não. Opa! Que beleza! Essa foi por muito pouco. Isso que é time, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Olha o chute! Gol! Parece que não acaba mais! Que goleada! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza! Ao Palmeiras! O goleiro esticou-se inteiro para fazer uma grande defesa. É aquela história, né? Quando a água bate no queixo, é melhor bater para gol de qualquer lugar. Metida de bola por cima. Agora é com o Messi. Ele mandou a bola para frente. Olha só a precisão dessa troca de passes. Eles estão praticamente brincando com a defesa adversária. Mas brincando e jogando sério, sem intenção de dar o lé. É um recurso para quem sabe jogar assim, respeitando o adversário, o próprio futebol e o estilo de jogo da equipe. Posição é boa. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Vem o passe, desce! O goleiro faz uma grande defesa nesta finalização. Contra-atacar não é crime, não. É uma bela estratégia, ainda mais quando você tem habilidade e rapidez para fazer a jogada. Deu pra frente. Nedved. Chegou na marcação e recuperou a bola. Voltou muito, voltou pra ajudar a defesa.
É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Desarmou o adversário e saiu com ela. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Lá vem a batida! Ih, que lugar de perder a bola! Chutou! Defesaça do goleiro, foi bem na bola. A defesa deu mole por dentro, vai ser difícil se segurar desse jeito. Espalmou o goleiro! Lá vem ele pela direita! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Scholes. Uma boa a batida! E é gol! Recomeça a partida agora com 2 gols de diferença. Recebe Messi. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Botou para correr. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Agora é a vez de Aubameyang. Goleiro. A metida de bola para frente. Chegou e cortou. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. 3-1 só no primeiro tempo. Um belíssimo jogo até aqui. A bola já está rolando de novo. Olha. Mandou a bola para o ataque. Jogou a bola lá para frente. Scholes. Kanté. Nedved. Metida de bola ali pro companheiro. Ih, rapaz, fez falta sim. Recebe Lukaku. É agora. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou impedimento. Arriscou para a meta. Recebeu a bola. Recebeu em boa posição. Lukaku. Entrou. É gol! Esse golzinho de diferença reacende o jogo. Pode dar até para empatar. Um gol com muito estilo. Golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro. Mbappé! Recebeu em boa posição e finalizou, mas errou. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Passe pra frente. Chegou bem, recuperou a bola. Recebe Lukaku. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Ronaldo. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então se você deixa... Mandou dali mesmo! Para fora! Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa.
O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Messi. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Meteu um bico nela, lá para frente. Lá vem o contra-ataque. A metida de bola. E agora, grande... Vem a batida! Defendeu! O homem à parede! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Vai cobrar o escanteio e pode levar perigo. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. A metida de bola pra frente. Rashford procurou alguém ali na frente. Chutou! Deixou pra trás a defesa. Mbappé! Ele aumentar a vantagem. Bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. Salvou o goleiro. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí como se já tivesse acabado o jogo. E a bola chegou nele. Bateu! Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Messi. Lá vem o tiro. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Tomou a bola na hora certa. Estamos nos 5 minutos finais. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Zanetti. Van Dijk. Ou é agora ou é nunca. Tem que ir com tudo pra frente. Vidal. Messi. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. E ele perdeu o domínio da bola. Messi fez o lançamento para frente. Mandou a bola pro ataque. Vidal. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. E essa vitória assim apertada aí, hein? Meu Deus! Mas o importante é ganhar. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é uma balela. Tem que ser um time com habilidade e qualidade para jogar pelas pontas.